Olá, galera. Hoje eu vou fazer um bronzeador natural que é muito fácil de fazer e ele fixa bastante na pele. Vou precisar de um pouco de óleo de coco natural, vou precisar de hidratante. Você pode usar o hidratante de sua preferência. Vou usar chá preto. Uma panelinha e deportozinho, é muito simples. Olha, primeiro eu fervo a água, uma xícara de água, uma xicrinha dessa água aqui, ó. Eu já fervi, já tô pra mostrar, uma panelazinha meia velha, porque escurece o alumínio. Olha, eu já fervi, ó, o que ficou resumindo isso aqui, ó. Você ferve por 5 minutos. Olha aqui. Eu vou tirar, ó, e vou colocar nessa xicrinha. Eu vou colocar aqui, porque eu já fervi para adiantar o vídeo. Ó, coloco aqui, ó. Então, o que é que eu vou acrescentar agora aqui dentro dessa água do chá preto? Vou colocar uma colher de sopa do meu hidratante. Você vai usar o hidratante da sua preferência. Fica só uma colherinha de sopa. Você vai mexendo. Ou com uma colher de sopa, com uma colher de chá. Eu vou colocar uma colher. Vou colocar com uma colher pequena de chá. Colocar, ó, uma, dois, três, quatro. Que o óleo de coco vai dar o brilho e fixar bem no chá preto. Agora eu vou mexer bastante. A mesa tava me cobrando, bronzeador. Eu vou mexer bastante, ó. Como a minha pele é morena, ele fixa bem a minha pele, ó. Eu uso esse bronzeador bastante e não vou à praia, não vou à piscina. Eu uso no pequeno sol que fica no quintal da minha casa, no jardim. E se você tiver na sua casa um pequeno sol que entra pelas portas, pelo quintal, aproveita. Então, aproveita bastante. Então, eu vou colocar num depósito. Olha como é que ele fica. Vou colocar num depósito, uma embalagem. Vou ver se eu consigo colocar nesse copinho descartável. A água já tá fria, viu? Coloco aqui dentro, ó. Ele pega logo o bronze. Se você for moreno, tiver pele morena, ele fica rápido. Toda de manhã você vai pegar o sol e coloca um pouquinho dessa receitinha de bronzeador que eu fiz. E você chacoalha. Quando você usar, você bota na geladeira. Eu gosto de fazer aqui nesse cantinho porque é o lugar mais tranquilo de fazer, mais adequado. Olha, dissolveu tudo, ó, como ele ficou, um cremezinho, ó. Então é hora de você aproveitar e fazer o seu bronze. Ó, essa aqui foi a embalagem de cabelo, secou e eu guardei, ó. Eu tenho outro que eu fiz ontem e me bronzeei. Ó, como a minha pele tá brilhosa. Tá vendo? Ó, minha pele tá brilhosa, bem moreninha. Agora, se você tiver a pele branca, ele não vai ficar queimadinho de repente. Você vai ter que tomar sol todos os dias, 10 minutos, meia hora, e vai passando. E a de ontem, domingo, eu fiz esse daqui, ó, a embalagem. Tem na embalagem grande, ó. Então é muito simples, ó. Chá preto. Você coloca três embalagens, e aqui já tem, ó. Embalagenzinha do chá preto, que eu dizia. Uma, tá seca, ó. Dois,
três, eu usei três, porque eu coloquei meia xícara de água acima de meio, que você vai ferver 5 minutos. Tá vendo? Já sobrou uma. Aí você coloca uma colher de sopa do hidratante de sua preferência. O meu foi esse daqui. O meu foi esse daqui da Boticário. Loção hidratante, morango e leite. E 4 colheres de chá do óleo de coco. Mexe, agita bastante e coloca no depósitozinho. Esse foi de hoje. Essa embalagem foi de ontem. Então você coloca na geladeira e vai usando. Esse aqui foi de ontem, a minha pele já tá queimadinha, bronzeada. Então, essa embalagem aqui, ó, como é que ela fica. Vendo que bacana? Tá vendo, menina, que legal? Já peguei o bronze já hoje, 7 da manhã. A pele fica bem aveludada e fica da cor de jambo. Eu botei bastante receitinha natural para passar para vocês, porque eu usei bastante nos anos 80 e 90. Tá? Espero que vocês tenham gostado do pequeno vídeo. Um beijo, até o próximo. Tchau!